Ele é meu amigo da escola. E aliás, eu tô planejando gravar vídeo não só de GD, porque já é muito vídeo de GD que eu tô gravando, acho que tá exagerado já. Por isso que eu gravei um vídeo de Muse Dash, aí gravei outro de Ultimate Customize, porque eu já não tava aguentando mais, mas, né? Meu foco é esse. Ok, vou jogar. Ok, I'm gonna play this one. Vamos lá. Tô suando muito, peraí, meu pescoço. Ia gravar com a Joana pra dar uma variada no canal, mas ocupa muito fácil, sim. Peraí. Tá quase, vai. Vamos pro boss. O arte. Vamos lá. Peraí. GG. suei muito. Completei a map pack.